E aí, pessoal, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Daniel e hoje trago para vocês o troféu Sinais em Meio à Tempestade, onde iremos encontrar e derrotar o nosso 13º Colosso. Então, bora lá!
Beleza, é isso aí, pessoal. Levantamos nosso 13º colosso, mais um colosso aí para nossa coleção. Bom, se gostaram aí, peço que curtam, compartilhem, se inscrevam no canal, comentem. Será de grande importância para que a gente continue fazendo os nossos vídeos aqui. Um forte abraço a todos e valeu!